Inspired and motivated by the exchange of knowledge and experience, I wish each participant a fruitful deliberation and a successful Congress. Thank you. By Caribbean Organization of Supreme Audit Institutions. Um Supreme Audit Institution, também é rekenkamer, mas não sina Aruba, na diferente país, ele porta um diferente nome. Court of Audit, não estou a mencionar Aruba também na inglês, tem que se chama Tribunales de Cuentas, depende do país, tem outro nome, mas conjuntamente nós estamos a chamar Supreme Audit Institutions, então nós estamos instituto que tem para controlar a entrada e gasto na uitgave do governo. A Carosaita consiste de 23 membros, incluindo Aruba, turta Islam, país na den Caribe of kuti un link den Caribe, por ejemplo, un Surinam nota echt den Caribe, pero ya obviamente siempre esta war considerada como un país caribense, Guyana, nos hermana isla Nankorsau, isla Martin, también que están miembros, para mí dun algún forbe, no, Dominica, Saint Lucia, Trinidad y Tobago, Jamaica, etc. Dus turta miembro di Carosai, si mi nota herá, nos tin 54 delegado, dus gente na di diferente país na, di diferente SIs, Supreme Audit Institutions di diferente país na, sea ta e Auditor General, es un kuta na cabeza, of a Secretary General, of un parte di nan staff, na tura bin bisita Aruba pa e Congresso aqui. E Congresso aqui son di Carosai ta war organizar cada três anos passar ele vai organizar na Guiana e aí que está na Aruba aqui três anos nós estamos work durante o congresso nós estamos work unita para sobre o país e isla que estou eleger como vice-presidente durante o congresso aqui lota é um que vai organizar o congresso aqui três anos e que vai assumir também a presidência de Carosai aqui três anos. Bom, cada congresso tem tema, e o tema do congresso aqui está Targeting Supreme Audit Impact. Então, conosco como Supreme Audit Institution, logra para nosso trabalho, nosso audit, o maior impacto possível. Então, é de diferente maneira como pode fazer, de introduzir certos estándares internacionais, certa comunicação com os stakeholders. Então, a base do tema aqui também tem diferente tipo de apresentação. Também tem masterclasses, também tem panel discussions, é que nós temos um programa bastante extenso, então durante o congresso também tem também algum evento para guests conhecer Aruba e conhecer com Aruba, tá funcionar com o sistema de Aruba, tá funcionar, por exemplo, a Vitari nós também tem um evento na Universidade de Aruba, com a Universidade de Aruba, mestre por Jorge, onde também é papia de challenges com um small island, não é papia em inglês, mas, anyway, esse é o tema, uma economia chiquita, um país chiquito, está confrontando. Nós estamos controlando o governo em respeito de como a economia está indo, não? Então, por exemplo, na temporada de COVID, também tem controle por bordo por tomados é processo democrático, é processo de rekenkamer está suposto de continuar e respeito se a economia está bem bom, economia está bem malo. Dos países rico, que não tem uma economia boom, lá nos países Holanda também tem um algemeno rekenkamer que está controlando o governo. Então, agora o governo está usa placa público, placa de povo, dos botim controle com esta usa a placa mas está mais me usa não está visto na holandês é parte de rechtmatigheid e idolmatigheid, por exemplo, não está controlar e a parte de sei também é parte de financial audit que é parte de jaarrekening também de governo. Dus los de com economia também e controle mesmo que era tomar lugar. Nós temos no holandês um hoge college van staat. Na Aruba, junto com nós dois, eigenlijk, junto com a Rad van Advies, também tem um hoge college van staat, que está dando advies, rebatur, lei, novo com o governo que vem com ele, mas se passa a Rad van Advies por mim. E a nós, que está a Algemene Rekenkamer, e controle financeiro de inkomsten e uitgaven do governo.